É, galera, o sonho acabou. Aranha Verso 3 não deve lançar tão cedo. Pode botar aí no seu calendário que março de 2024 não vai ter filme, não. Quem sabe em 2024. Ou então, mais provavelmente, só em 2025, 2026. Fala, pessoal, João Marcos Carneiro aqui para trazer essa informação que ninguém queria dar. Mas Homem-Aranha, além do Aranha-Verso, o famoso Aranha-Verso 3, não deve chegar em 29 de março de 2024 nem ferrando. Essas são as palavras assim verdadeiras. Eu vou te dar todos os detalhes do que está acontecendo a crise na Sony agora aqui nesse vídeo. Mas antes você aí fique inscrito aqui no canal porque toda atualização que tiver nesse caso eu vou trazer. Então aqui nesse canal você não vai ficar a pé, você sempre fica bem informado. Então fica aqui com a gente, fique inscrito e bora para as informações. Isso porque, galera, um animador de Através do Aranhaverso afirmou que não é possível de forma nenhuma que Além do Aranhaverso seja lançado em março de 2014. O cara tá falando que o próximo filme do Homem-Aranha do Miles Morales não tem nenhum material pronto, apenas alguns rascunhos, testes, foram feitos ainda quando o filme não ia ser dividido em duas partes, né? O filme ia ser um filme só. Que a Marvel, né, a Sony, na verdade, tomou a decisão de dividir o filme ali no meio do caminho, fazer dois filmes. Senão ia ser um filme de 4 horas, ou eles iam ter que cortar muita coisa, né? Então eles resolveram ampliar a história, manter uma história grande, mas dividida em dois filmes. Só que assim, se a gente tá em junho, quase julho de 23, e ainda não tem nada, saiba que para fazer essa animação do Aranhaverso leva muito tempo. Eles demoraram muito tempo para deixar esse filme pronto. E aí, se até agora a gente não tem nada, ou esse cara tá mentindo, ou realmente ferrou. Vale lembrar que a própria Hailee Steinfeld, que faz a voz original da Spider-Gwen, disse que até o momento realmente ela não tinha gravado nada pro filme. Ou seja, eles botaram uma data lá que eles não vão poder cumprir. Ou eles vão botar os artistas para trabalhar, né? Os animadores para trabalhar. Porque há uma denúncia de que 100 funcionários deixaram a Sony nesse período porque as jornadas de trabalho eram brutais. Essa denúncia também é gravíssima, igual, muito parecida com aquela denúncia que houve da equipe de efeitos visuais contra a Marvel Studios, acho que foi no começo desse ano, né? Ou no final do ano passado, nem me lembro mais direito, mas que foi uma denúncia gravíssima, era crise de CGI na Marvel. E agora na Sony tem algo muito parecido. Eram trabalhadas 11 horas diárias, 7 dias por semana, segundo essas informações que saíram. Então, ou eles vão, sei lá, obrigar os caras a trabalhar, sei lá, 24 horas por dia, e olhe lá para essa animação sair em março. E cá entre nós, não vai sair. Não vai sair. Se sair ainda o ano que vem, é muito. Sei lá, no final do ano, novembro, dezembro. Eu realmente acho que vai demorar pra caramba. O que é um negócio totalmente inexplicável. Como que a Sony bota uma data de menos de um ano de distância entre a primeira parte do filme e a segunda parte, né? Ou melhor, entre o Aranha Verso 2 e o 3, sendo que eles não tinham nada do terceiro filme. Na minha cabeça, esse filme já era para estar pronto. Eu acho que eu falei isso até num outro vídeo. Ah, o filme já deve estar praticamente pronto e tal. E aí começou. A Hailee Steinfeld primeiro fala que não gravou nada. Aí depois, agora vem essa. E pode ter certeza que mais coisa vai cair no ventilador nos próximos dias e meses. Então, a cobertura completa vai ser aqui no canal. Aqui a gente vem e fala as coisas boas, o filme é muito legal, muito top. Mas assim, se os caras botaram os caras para trabalhar, os funcionários para trabalhar 11 horas por dia, aqui no canal às vezes eu trabalho mais do que 11 horas por dia também, viu? Então, isso, né? Meu Deus, que loucura! Mas sempre tem que ter um descanso. 11 horas por dia, 7 dias por semana sem direito a descanso. Muita gente abandonou o barco porque não aguenta, realmente não aguenta. Você fica cansado e aí o seu resultado acaba sendo piorado, né?
Sem falar que eles mandaram refazer as animações, às vezes até mais do que 5 vezes. Aí eu acho que faz parte do trabalho. Ele olhou, não gostou, né? O cara chefão aí olhou, não gostou. Tem que refazer mesmo. Aí eu acho normal. Então quando tem que criticar, a gente critica. E a gente vem e traz tudo. Então, pra não perder nada, fique inscrito aqui. E assista esse outro vídeo que tá aparecendo aqui na tela pra você agora.